Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos. Vamos aqui, né, para nossa aula de matemática hoje. E nós vamos conhecer, pessoal, o assunto operação inversa. Nós vamos aprender a operação inversa da adição e a operação inversa da subtração, tá? Esse assunto está no seu livro de matemática, página 84, tá? E aí você, a qualquer momento, pode dar um pause aqui no vídeo, enquanto isso, pegar o seu livrinho para acompanhar a professora, tá? Gente, eu vou tentar resumir um pouco desse assunto de forma mais objetiva possível para que vocês possam compreender com mais facilidade, tá certo? Bom, a operação inversa é aquela contrária à outra, ou seja, se nós temos uma operação de adição, a operação inversa dela é a subtração. Se nós tivermos uma continha, né? Vamos dizer assim, uma continha de subtração, a operação inversa é a adição. Isso está no seu livro, página 84, né? Tem uma partezinha que explica e tem um exemplo. Vou trazer isso para a prática. Vamos lá? Vamos aqui aplicar a seguinte conta. 24 mais 29. Isso é uma adição, tá? O que é preciso observar nas questões que vêm no seu livro? Na página 87, vai vir várias questõezinhas para vocês aplicarem a operação inversa. Então, de antemão, né? Inicialmente aqui, você já tem que aprender. Quando eu tenho uma continha, vou circular, de adição do mais, eu vou fazer o contrário. A minha operação inversa vai ser a subtração. Como é que a gente faz isso? Vamos lá. Eu tenho 4 e vou colocar mais 9. Eu vou começar com o número maior, que eu já tenho 9, e vou colocar mais 4. 10, 11, 12, 13. Daquela forma, nós já aprendemos a adição com reserva, já aprendemos a subtração com reserva, então eu creio que esse assunto já ficou bem explicado. Eu trouxe, acho que, uns 2 dias de aula só de tanto de adição como para subtração. Vários exemplos foi dado aqui na videoaula, né? Então, acredito que já deu certo vocês compreenderem. Quando nós temos aqui na soma da unidade, e essa unidade passar de uma dezena, nós vamos colocar o número na unidade, reservar o númerozinho para a casa da dezena ou para a casa da centena, se tiver a casa da centena. Nesse caso aqui, nós só temos a dezena e a unidade. Então, 4 mais 9 dá 13. Não posso colocar o 13 todinho. Coloco 3 e 1 vem para pertinho do 2. 2 mais 2 é 4. Mais 1 que tem aqui, 5. Então, 24 mais 29 dá 53. E aí, pessoal, é que agora nós vamos fazer a subtração, a operação inversa, que é a subtração. Como é que eu faço uma operação inversa da adição? Eu vou pegar esse resultado aqui, tá? Parcela, parcela, soma o total. Então, eu vou pegar o meu total e vou levar lá para cima. Vou colocar ele aqui. Não esqueçam, preste atenção no que a tia Diana está mostrando. Vou pegar esse número aqui, menos esse daqui, ó. Menos esse. Menos 29. Gente, ele tem que dar 24. Se der 24, vai estar correto. Então, vamos lá. Eu tenho 3. Posso tirar 9? Não, não posso. Então, eu vou pedir emprestado ao 5. Que se eu tirar 1 de 5, vai ficar 1, 4 aqui. Não vai ficar mais 5. E 1 vem para cá. Quanto é 13 menos 9? Eu tenho 13. E vou tirar 9. Quanto vai ficar? Tia Diana, de cabeça, de pensamento, eu não sei. Como é que a professora ensina? Pode fazer o tracinho. E por isso que a tia Diana faz aqui
para levar vocês a chegar no resultado positivo. Então, vamos colocar 13 pauzinhos, vamos riscar 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vamos riscar 9. Pronto, riscamos 9 pauzinhos. Quanto sobrou? 1, 2, 3, 4. Opa, deu 4. E agora, se eu fosse colocar aqui, ó, 5 menos 2, ia dar 3. Mas não é mais 5, eu não pedi um emprestado do 5. Então, ficou 4. 4 menos 2 é 2. Olha aí, gente, deu 24 daqui, ó. Deu. Então, a operação inversa da adição é a subtração. Mas para você saber se deu correto, você vai pegar o seu resultado aqui e fazer a subtração com esse número aqui, ó, que está circulando. Se quando você subtrair esse número com esse e der o mesmo número de cima, tá correto. Se não der, tem algo errado. E aí você vai fazer novamente até chegar no, né, na resposta correta. Por que que tem que dar correto, gente? Não esquecer de pedir emprestado. Não esquecer de reservar o número. Se você fizer isso, vai dar tudo certo. Então, fazendo a calculadora, não. Né? Já foi explicado várias vezes na aula, nas aulas ao vivo. A tia Diana também já conversou com vocês sobre fazer no cálculo do celular, a calculadora do celular. Não, gente. Vamos fazer assim, que esse é o caminho, tá? Em uma provinha, você não vai ter o celular para fazer. E mesmo assim, é muito fácil pegar esse número e colocar lá na calculadora do celular, rapidinho você chega no resultado. Mas aí você não sabe qual o caminho, como foi, quem você tirou, como você calculou. Então, é muito importante esse caminho, tá? Então, vamos lá. E agora eu vou pegar o 53 menos 29. Tia Diana, a senhora acabou de fazer e eu sei que dá 24. Então, a gente acabou de fazer. Vamos aqui. Pedir emprestado ao 5, que vai ficar um 4, né? A gente acabou de fazer. Então, aí vai ficar 13, né? Menos 9, que vai dar 4. E 4 menos 2, que vai dar 2. Então, 53 menos 9 dá 24. A operação inversa da subtração é a adição. Aí, você vai pegar esse número, levar lá para cima, pegar o 24 e vai somar mais o 29. E tem que dar o resultado de cima, sempre tem que dar o resultado de cima, tá, gente? Então, vamos lá. 4 mais 9, 10, 11, 12, 13, né, que eu coloquei do número maior. Então, vai dar 13. Pego 3 e levo 1 para cá. 2 mais 2, 4. Mais 1 que tem aqui, 5. E aí? Deu o 53 daqui, ó. Então, essa é a operação inversa. A operação inversa da adição, subtração. Operação inversa da subtração, adição. Então, você fizer direitinho, vai dar tudo certo. Então, eu vou limpar aqui, tá, gente? Enquanto isso, você pode dar um pause nesse vídeo e fazer, acompanhar, fazer, né, como exemplo do seu caderninho, porque quando a tia Diana, para avançar para o próximo slide, eu preciso apagar, senão não consegue passar, tá, gente? Por isso que eu faço isso. Então, vamos aqui, vou limpar, vou tirar esse quadrinho daqui e vou avançar o próximo slide. Vamos lá. Resolvendo problemas envolvendo a adição. Olha só. A Marta tem R$ 236 e as suas irmãs têm 108. Quantos reais elas têm juntas? Isso aqui, gente, estou explicando o seguinte. Geralmente, nos TDs de vocês, nas avaliações, a tia Diana sempre deixa um ou dois probleminhas. E aí, o que que eu observo nesses probleminhas? Às vezes, vocês, na questão da leitura do problema, é que você sabe qual é o caminho que você vai fazer para chegar no resultado. Tem que ler com bastante atenção. Se alguém tem uma coisa e alguém deu mais alguma coisa, significa que já é um probleminha de adição.
Mas aí, às vezes, eu coloco assim, um probleminha que alguém tinha, não sei o quê, perdeu. Então, se perdeu, é menos, gente. É subtração. O que é que eu quero dizer aqui com essa explicação? Nesse caso dos probleminhas, muita atenção, tá? Na leitura. Pede a mamãe para ler com você, se você não entendeu. Mamãe, eu não estou conseguindo entender. Na sala de aula, a gente tira essa dúvida, a professora faz com você, né, explica, mas infelizmente a gente está nesse encontro virtual. Mesmo assim, aqui na aula gravada, eu deixo essa explicação para você já, ó, ficar antenado. Então, é só o caso de explicar para vocês mesmo. Então, o que é que a gente vai fazer aqui? Tá perguntando quantos reais elas têm, tanto a Marta como as suas irmãs. Então vamos lá. Fazer uma continha de somar, vamos dizer assim. 236. Ah, gente, perdão, uma coisa que eu sempre deixo para vocês nesses probleminhas é o seguinte: tem um nomezinho, eu não sei se vai dar para mim escrever, nomezinho cálculo, ó. Cálculo. Opa, é assim mesmo, tá? Porque é bem ruim de escrever com o mouse. Tem sempre o nomezinho cálculo bem aqui. Isso significa que você vai pegar as suas informações do seu probleminha e trazê-los para cá. Você vai calcular aqui, tá? 236 mais, né? Porque ela quer saber, o probleminha quer saber quantos elas têm juntos, então é mais. Mais 108. Mais 108. Somou. Bem aqui, né? Depois eu vou dizer aqui essa observação, eu vou ler. Tem assim, R, tem assim, ó, resposta. Então, aqui, eu já recebi avaliações faltando essa informação aqui. Para mim, é meio ponto, tá? E eu já vou deixar isso bem claro na aula. Quando nos encontrarmos ao vivo, eu também vou deixar bem claro. Isso aqui eu expliquei em sala de aula, ainda presencial, e em todas as minhas aulas gravadas eu venho conversando com vocês. Quando tem um probleminha, tem que responder essa perguntinha. Só fazer o cálculo, para mim, é meio ponto, tá? Ela vale meio ponto. Se você quer ganhar o ponto todo da questão, você vai fazer como a questão está pedindo. O que é que a questão fala depois do 108? Quantos reais elas têm juntas? Você vai calcular e vai responder. Elas têm juntas, tarará, tarará. Você ainda não sabe quanto ela tem, então vamos calcular. Então, para as próximas avaliações, eu vou receber e eu vou fazer. Aliás, nesses que eu já estou recebendo, desde março, já vai ser assim, tá, gente? Já vai ter essa correção. Por quê? Porque a gente já vem conversando isso, ó, há muito tempo, tá bom? Então vamos lá. 6 mais 8. Quanto é 6 mais 8? Eu já tenho 6. Aí eu vou colocar mais 8, ó. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vou colocar o 4 e vou levar o 1 para cá, para o 3. Quanto é 1 mais 3? 4. 4 mais 0, continua sendo o 4. 2 mais 1, 3. 344. Não vou escrever, porque é bem difícil, como vocês perceberam. Mas como seria a resposta? Elas têm juntas 344 reais. Então, você responde isso. Bom, a observação que eu coloquei aqui é só o seguinte. Para resolver esses problemas, a gente junta as quantidades que elas têm, que corresponde a uma operação de adição. Foi justamente o que eu já expliquei, né? Então, galerinha. Deu para entender qual é o objetivo que eu quero? Não esquecer de escrever a resposta do problema, tá? Então vamos lá. Tia Diana vai limpar, que vocês já sabem, não tenho como avançar para o próximo slide, tá bom? Então vamos lá. Ó, quando a gente está resolvendo um probleminha, a gente precisa observar cada termo envolvido na questão. Foi justamente o que eu falei. Na explicação anterior, ler com cuidado e muita atenção o que é que o problema está dizendo, tá bom? Vamos lá, tem outro aqui, ó.
Na fila do cinema há 39 pessoas, das quais 18 são crianças. Quantos adultos estão na fila? Opa! Agora, eu não sei quantos são os adultos, mas eu sei que no total são 39 crianças. E eu também já sei que no total são 39 pessoas. E eu já sei que dessas 39, 18 são crianças. Então, eu vou colocar aqui, 39, né, menos 18. Porque de um total que eu tenho, eu vou tirar 18. Por quê? Porque quem sobrar vai ser os adultos. Então, vamos lá. 9 menos 8. Eu tenho 9, tiro 8. Vou ficar só com 1, né, gente? E eu tenho 3, tiro 1, fica 2. Olha aí o meu resultado, Então, dessas pessoas, dessas 39, 21 pessoa é adulta e 18 são crianças. Então, é o seguinte, essa informação aqui, que eu acabei de ler. Precisa observar cada termo envolvido na questão. A pergunta é, quantos adultos estão? Não sei, eu só sei que 18 já são crianças. Então, eu vou tirar do total 39, 18. Quem sobrar eram os adultos. Foi isso que foi feito. Então, bastante atenção nesse tipo de probleminha, tá? Vocês já estão no terceiro ano e isso é bem, bem cabível, tá? Na série de vocês. Não é assim uma coisa muito difícil. É só mesmo atenção ao ler e interpretar a questão, tá bom? Vou limpar aqui novamente para que eu possa avançar. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Bom, pronto. Aqui nós temos as operações inversas da página 87. Página 87, tarefinha de casa. E eu vou exercitar aqui com vocês, né, de modo virtual, a questão A, tá? E aí, pessoal, tem o seguinte. Tem a questão e você vai fazer armar. Você vai armar. O que é armar é isso daqui. Por isso que eu estou resolvendo logo com vocês, para já deixar prontinho do jeito que tem que ser a resposta. Na questão, no seu livro, tá desse jeito aqui, né? Aí você vai pegar e vai fazer isso daqui, Isso daqui, certo? Então, você, olha só, 156 mais 30. Gente, aquilo que eu ensinei a vocês que vai servir para toda a vida. Centena, dezena e unidade. Muito cuidado aqui para não colocar o número 30 na ordem errada. Então, vamos lá. 156. 100 na centena, 50 na dezena, 100 na unidade. 30 não só é 3 dezenas? 3 na dezena e 0 na unidade. Não poderia ser o 30 embaixo do... O 3 embaixo do 1 e o 0 embaixo do 5. Não ficaria 30, né? Então, muita atenção aqui, que geralmente é uma pegadinha mesmo. Então, vamos lá. Mais, né? Continua de mais. 6 mais 0, continua sendo 6. 5 mais 3, 8. E 1 mais 0 que tem aqui, continua sendo 1. 156 mais 30 dá 186, que foi que a professora acabou de explicar quem é a operação inversa da adição, subtração. Vou pegar o 186, é desse jeito aqui, galerinha, que vocês vão fazer aí, tá? No livrinho de vocês. 156 menos, agora menos, 30. Menos o 30. Tem que dar 156. 6 mais 0, eu tenho 6, eu tiro 0, continua sendo 6. Eu tenho 8 e tiro 3. Eu vou ficar com 5. Isso. Com 5. E eu tenho 1, tiro nada, fica 1. Deu 156? Sim. Então, muita atenção. Se você fizer diferente, não dá certo. Letrinha B do seu livrinho. Vou fazer só A e a B, tá, gente? 83 menos 13. Opa, menos. Quanto é 3 menos 3? 0. Se eu tenho 3, tiro 3, fico com nada.
E 8 menos 1 é 7. Quem é a operação inversa da subtração? É a adição. Então, eu vou pegar o 70 e vou somar mais, aqui não é menos, aqui vai ser mais, mais 13. Tem que dar 83. Será que dá? Vamos lá. Quanto é 0 mais 3? Continua sendo 3. E 7 mais 1, 8. Olha aí. 83. Perfeitamente. Olha só. Tia Diana já resolveu com você letra A e letra B. E aí vocês vão resolver aí a C até aí. Bastante questões. Mas, ó, tenho certeza que vocês já conseguiram compreender, né, aqui com a explicação. E é só isso, gente. Operação inversa é isso. Uma que faz, a outra desfaz. Uma que desfaz, a outra faz. Simples assim. Aprendeu isso daqui, nós já sabemos o que é uma adição, nós já sabemos o que é uma subtração. Então, ó, não esquecer da adição com reserva, nem da subtração com reserva. Se você já aprendeu tudo isso, isso aqui você vai tirar de letra. Beleza, galerinha? Então, é isso. Nossa aula de hoje. Esse assunto vai ser assunto para as próximas avaliações. Provavelmente a gente vai estudar um pouquinho mais sobre elas. Caso você apresente dúvida, não deixe de pedir ajuda nas aulas ao vivo, tá certo? Pode apontar qual foi sua dúvida, que a gente está aqui para ajudar vocês. Super beijos e até a próxima aula.